Estamos aqui com o nosso fóssil vivo, o Tiranossauro Rex, e faltam exatamente 1 minuto e 40 para eles conseguirem ganhar da gente. E opa! Aqui ó, ó, ó! Aí, peguei! Opa! Devorado aí! Já fizemos uma vítima. Deixa eu girar aqui. Nossa, velho, fiquei preso! Sai! O espino na nossa frente aqui. Toma, peguei! Arrabada! Amada, não! Ah, velho, o espino atrapalhou a gente, mas tudo bem. Vamos com o outro ali, o cara tomou só uma. Vamos sair pulando aqui loucamente e aí tentar impedi-los de avançar. Ok, a tropa tá aqui. Vamos correr pra cá. Vou dar a volta. Eita, nossa, tem... Nossa, mordi. Tô mordendo. Aí, ó, eliminado. Muito bom. Ok, caraca, quanto flare, velho. Tá. Tem alguns ali atirando. Passou aqui o chupa-cabra e tomei só uma. Mas eliminaram os dois, tá valendo. Isso! Tá vendo como é bom? Eu vou tentar ajudar atacando o veneninho. Aí de repente a gente consegue, né, dar um auxílio. Aí, ó, melhor. Tipo, jogando assim, ó. Aí, acertei, eliminei dois, caraca. Aí, ó, mais um eliminado. Só esperar um pouco. Toma, pegou. Aê, muito bom. E conseguimos! Toma essa, humanos. Vocês não saem dessa ilha. E ó, o espinossauro já vai empurrar aqui. E valeu. Ó, passou pra lá. Passou aqui em cima. Não pegou. Beleza. Vamos continuar. Opa! Alguém aqui foi pego. Aí, quase acertamos. Não! Aí, me salvaram. Beleza, tá aqui fogo. Ó o fogo. Eliminamos. Muito bom. Vou continuar aqui. Mais fogo. Ah, não conseguimos chegar. Conseguimos já aqui o primeiro estágio, perfeito. Bora pro segundo agora. Opa, vamos tacar um foguinho aqui. Passou pra lá. Caraca, tacaram um veneno e eliminaram dois atrás de nós. Vou ficar escondidinho aqui, ó. Ó, passou, beleza. Aí, estamos bem. No, que isso, velho? Ó o bicho aqui. Ele tá tentando escapar pra sobreviver. Estamos já aqui recarregados. Caraca, levaram o nosso amigo. Vamos ajudar. Aí, ó, ajudado. Será que dá pra atravessar aqui? Dá. Tranquilo, vambora. Vamos seguindo aqui. Nossa, passou aqui, salvei o cara. Salva, salva. Salvei. Beleza. Continuar correndo agora. A toda velocidade. Vambora. Tem um atrás de mim. Nossa, velho. Fui derrotado. Tá difícil de chegar. Ah, não. A gente vai conseguir. Nem vem que não tem. Vamos correndo aqui, ó. Tá, passar por esse portão não dá. Tem que fazer a volta aqui, ó. Aí, ó. Já dei mais alguns tiros. Vamos lá, vamos lá. Recarrega. Corre pelo canto. Aí. Já vamos olhar pra trás. Aí, ó, acertei. Ah, eliminei ele. Beleza. Saí pulando aqui. Vambora, vambora, vambora. Recupera. Corre pra cá. Aí, estamos chegando. Não! Nossa, quase que a gente chegou, velho. Muito perto. Uau, bravo! Vamos tentar aqui mais uma vez. Vamos lá. Aqui pelo lado. Ok, tá todo mundo indo bem. Beleza, o pessoal juntinho aqui. Todo mundo começou a correr agora aleatoriamente. Opa, driblei. Aí, acertei o cara de novo. E eliminei de novo. Aê. Driblando aqui. Corre, corre. Não, fui levado, velho. De novo, cara. Ah, velho, tava muito perto. Eu não consigo chegar, cara. Os caras não deixam. Eu vou sair no zigue-zague agora. Aí, ó. Toma, toma, toma. Aí. Vamos sair no zigue-zague agora. Agora a gente dribla. Vamos ver. Dribla. Corre pra cá, corre pra cá. Corre pra cá. Aí, conseguimos. Aí, beleza. Estamos aqui. Muito bom. Agora tá carregando, só esperar. Eu vou ficar nesse cantinho aqui, ó. Melhor. Pronto. Não, tem que ser esse aqui mesmo. Aqui, ó. Pronto, estamos escondidos. Já tá na metade. Vamos capturar. Caraca, só a gente tá capturando aqui. Vamos, vamos. E conseguimos. Aí, ó. Beleza, capturamos. Caraca, sozinhos. Caraca, a gente sozinho conseguiu capturar. Vamos pro próximo agora. LOL Nice mandou ali, ó. Muito bom, já vamos indo para o C agora. Consegui capturar sozinho ali, ó. A galera mandou good job, garou até. Beleza, vamos fugindo. Aí driblando. Aí driblei. Vambora, capturando o outro. Eliminei. Caraca, velho, que tiro. Toma. Toma. Não. Quase que a gente conseguiu. É que nem falaram. Opa, vou salvar o meu amigo ali. Pronto. É que nem falaram, né? Tem que focar no objetivo. Não dá pra sair só atrás dos dinos. Vamos lá. Passando aqui. Ó, toma. Beleza. Correndo aqui. Conseguimos chegar. Ó, passou o bicho. Passou o bicho. Não. Ah, eu tô tentando, fazendo o meu melhor. Parece que o pessoal se acordou aqui e estão fazendo os objetivos. Vamos lá então, que é muito bom. Aí, geral foi eliminado. Tem mais um aqui, ó. Ó, ó. Toma. Fugiu. Nossa. Vamos lá, recupera. Não, foi eliminado, velho. Eu devo ter morrido já umas 300 vezes, mas é pelo objetivo maior. Então tá valendo. Ah, toma, pegou. Aí, recarregando. Beleza, chegando aqui. Só esperar agora. Toma, pegou. Eliminado. Aí, ó. Nossa. Aí, toma. Acertei na boca dele. Vamos carregar. Tomei na cara. Mas conseguimos capturar aqui, então. Sucesso. Ah, tô tão feliz. Ó o cara lá, salvei. Agora é só correr a toda velocidade aqui e tentar chegar o mais rápido possível no D. Aí, toma. Tentou escapar e levou nosso amigo embora. Tô sem munição. Ah, não consegui ajudar. Lamento. E nem eu me ajudar. Corre, corre, corre. O outro foi levado ali. Não. Pula pro lado. Pula pro outro. Dribla. Dribla. Ah! É muito difícil, galera. É muito difícil. Vamos atirando aqui, né? Até a gente conseguir derrubar eles. Ok, vamos ver se vai vir alguém por trás aqui. Passando aqui. Ó. Nossa, tomei uma nas costas. Pera aí. Toma. Aí, pegou alguém ali, pelo menos. Vamos tentar aqui. Vamos lá, agora que tá todo mundo reunido. Vamos ver se a gente consegue. Tá, correram pra cá, beleza. Ali tá o Espino, eu vou fazer a volta por aqui. Vamos driblar. Tem alguém atrás? Não. Vamos lá, vamos lá. Bem aqui, ó. Estamos quase. Aí. Não, galera. Nossa, quando eu cheguei perto, velho. Infelizmente a gente não conseguiu. E bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça aí de deixar seu likezão. E claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu e fui!